Ferdinando, quem é que vai... Rainha! Ferdinando, a mãe dos dragões. Aí, olha só, alguém vai ter que pagar, minha rainha, tá? Porque o cara que vendeu é grande, ele é teu fã, ele sabe onde você mora, pode dar uma confusão, isso é horrorosa. Explica pra ele, gatinho, que quando aqui a nação for proclamada, a gente vai ter uma moeda oficial e a gente paga. É, por acaso, o nome dessa moeda oficial será Beyoncé? O pior é que ele acertou. Pai. Uma Beyoncé vale 10 Rihannas e 100 Katy Perry. Ah. Santo!